Aí, Patolino! Aí, Patolino! Olha lá! Ah, caralho! O maluco é parceiro, caralho! Eu falo, caralho, maluco! Aí, caralho! Não é melhor que maçã! Vocês caíram com a cara! E o pagode, foi bom? Nada. Foi bom o pagode, mano? E aí? Caralho, e aí? Tá bom, tá bom? Manda um bagulho da hora, hein, mano? São bons juntinhos, né, mano? É, mano, só sem palavras. Tamo junto. Da hora. As músicas pedidas foram atendidas. Vocês são do caralho, mano. Tamo junto, rapaziada. Pelo menos tem que ter um bagulho desse aqui pra nós. Ô, Pimenta, tamo junto. Aquela amiga que eu te pedi, hein? Qual? Ô, faltou essa aí, né, mano? Aquela lá faz o tempo. Não, próxima, não. Tem terça-feira agora tem, porra. E aí, pô? Tá conversando piada aí pro rato aí, né? Pô, coloca no YouTube, é nóis, caralho. Já tá nóis. Por exemplo, sai, vocês são os caras do samba. Que bem, coloca no seu cara, é nóis. Tamo junto, rapaziada, tamo junto. É nóis, tá junto.